O crime de furto aconteceu na noite do último sábado, dia 6, em uma clínica odontológica. Repare nas imagens do circuito interno cedidas pela Polícia Militar, que o indivíduo aparece com um saco transparente na cabeça. Ele entra na sala. Na sequência, ele tira o saco e começa a mexer nos objetos. Ele entra em uma outra sala e no final sai com os objetos furtados na mão. A Polícia Militar conseguiu identificar o suspeito. O tenente Eduardo deu detalhes da ocorrência. Hoje a Polícia Militar recebeu informação de que terá havido um furto numa clínica aqui em Gurupi do Centro. Aí, com as imagens do circuito interno da clínica, a gente conseguiu identificar o autor. Aí foram repassadas as imagens para os serviços, para os policiais militares que estavam no serviço. E no decorrer do dia, a gente conseguiu localizar o autor e também recuperar alguns objetos que foram furtados na clínica. Diante disso, a guarnição conduziu o autor e os objetos até a central de flagrantes para realizar os procedimentos pertinentes, que foi a apresentação do autor na delegacia. O empresário e médico odontólogo Thales Sirico demonstrou felicidade pela atuação dos militares e agradeceu o trabalho da Polícia Militar. Bom, eu estou aqui com a Polícia Militar de Gurupi, numa ação extremamente eficiente, onde recuperaram os bens que foram furtados na minha clínica, né? Nossa máquina fotográfica, de fazer a foto dos nossos pacientes. E eu queria agradecer demais ali a atuação do coronel, comandante da Polícia Militar de Gurupi, o coronel Lab Costa, né? E gostaria de agradecer também os sargentos Eber, o sargento Magdal, Cabulino e os sargentos Wagner e o sargento Gonçalves. Pessoal, estou feliz demais. Fico muito feliz de saber que a Polícia Militar é uma entidade, uma instituição que a gente pode contar. Tá ok? Muito obrigado, pessoal. Valeu. Obrigado. Valeu. De volta agora para poder fotografar nossos pacientes. O indivíduo identificado não teve o nome divulgado. Ele já foi preso e tem passagens pela polícia por furto à residência, que ocorreu no dia 23 de setembro, no setor Parque dos Buritis, em Gurupi. Ele foi encaminhado à Casa de Prisão Provisória de Gurupi e permanecerá à disposição da Justiça.